Na mitologia do futebol, alguns craques gravaram seu nome de forma imortal na história do esporte. Ronaldo de Assis Moreira, ou simplesmente Ronaldinho, foi um deles. Campeão da Champions League, Copa do Mundo, Melhor do Mundo, Bola de Ouro, para muitos, o maior de todos os tempos. R10 encantou o mundo com seus dribles e gols que o eternizou em diversos clubes que passou. Dificilmente veremos outro igual a ele. Dinho era um artista que fazia espetáculo em campo. Um verdadeiro showman, que levantava a torcida até mesmo no aquecimento das partidas. Ele se tornou um jogador lendário, e sua história é uma das mais belas do futebol. É hora de conhecer um pouco mais sobre o Ronaldinho Gaúcho, o Bruxo. O outro que tá do lado ali, ele que tá dirigindo agora o programa dela. Parece que... Esse aí é o cara que tá... O meu nome é desse antes. Nossa, que eu não... Ele... Desenvolver a... O meu... Deve ser igual a da Deise. Obrigada. O professor Roberto. Nossa, que linda. O Ronaldo começou a andar, ele tinha 10 meses e não lembro quantos meses teria com o primeiro chute. Um ano já tinha ganho bola, já tinha fardamento, já tudo. Todos os natais, os presentes para os guris era bola, futebol, fardamento, chuteira. Ele só queria jogar futebol, então era briga para fazer as outras coisas, né? Sentar, ele sentava 10 minutos, mas depois já... Riscava para a rua, né? Eu cansei de ser goleira na porta da garagem. Goleira e já pega e para se atirar, só não me jogava no chão, mas é, o resto tudo. Eu tive a honra de tomar os primeiros gols do Ronaldo. Não, te escuta de tudo, cara. A prioridade sempre é samba, mas te escuta de tudo. O que eu mais gosto é samba, é minha. No dia 21 de março de 1980, no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, nasceu um guri simples e de sorriso fácil, que era apaixonado por futebol. Ronaldinho, desde cedo, corria pela casa com a bola nos pés e já tinha uma habilidade diferenciada. Muito disso por influência do pai e do irmão que jogavam futebol. O irmão Roberto de Assis era 10 anos mais velho e era jogador de futebol profissional. Jogava pelo Grêmio naquela época, como meio ofensivo. Quando ele ia para os treinos no clube, ele sempre tentava levar o irmão mais novo para que ele começasse a se acostumar com o ambiente de uma grande equipe. O Assis era um bom jogador, mas todos sabiam que a grande estrela da família ainda estava surgindo. Ronaldinho na infância era um fanático por futebol e tudo era uma diversão para ele. Seu começo foi no futsal, ele já mostrava que tinha uma habilidade bem acima da média. Quando Ronaldinho tinha 9 anos de idade, ele jogava contra garotos mais velhos, de 11 anos, e mesmo assim, era sempre o destaque das partidas e torneios. A família para o pequeno Ronaldo era tudo. Aos domingos, os primos, as tias, os tios e os amigos da família se reuniam para o churrasco preparado pelo pai de Ronaldinho. E a festa era garantida. Mas quando ele era um garoto, ele teve uma das perdas mais dolorosas de sua vida.
O pai, João Moreira, que era o seu super-herói, que lhe ensinou a jogar futebol e a jogar com alegria, acabou perdendo a vida após um acidente na piscina. E a notícia não fez tanto sentido de início para o menino tão novo. Mas o carinho do irmão Assis, da irmã Daisy e da mãe Dona Miguelina fizeram a diferença para ele nesse momento difícil. O papai é quem dizia para você usar e abusar da sua criatividade em campo. É ele quem dizia para você fazer o jogo bonito, para você apenas brincar com a bola. Ele acreditou em você mais do que qualquer outra pessoa. Mas o que eu quero que você entenda é que, todas as vezes que você estiver com a bola nos pés, papai estará com você. Disse o Ronaldinho uma carta que escreveu para o The Players Tribune em 2017. Apesar do momento difícil, o pequeno Ronaldo lembrou bem das palavras do pai e continuava destruindo pelas quadras do sul do país. Uma vez, durante o campeonato estadual em Birubá, quando o Ronaldinho tinha apenas 10 anos de idade, a equipe da Proserges precisava de um jogador. Um amigo pediu ao pai para convidar o Ronaldinho. O pequeno bruxo começou na reserva, e quando entrou em quadra, no primeiro lance ele deu um chapéu, depois deu mais um e fez um baita golaço. Levantou todos os presentes no ginásio e conseguiu virar titular depois disso. No torneio, Ronaldinho jogou tanto que foi escolhido como o melhor jogador de futsal de salão do estado. Ganhou vários prêmios e anos mais tarde virou até comercial da Nike, da época do Joga Bonito. Ronaldinho já estava ficando conhecido por todo o Rio Grande do Sul, e chamou ainda mais atenção quando marcou 23 gols em um único jogo quando tinha 13 anos. É verdade sim, aconteceu mesmo, na época de escola, mas também porque os molequinhos do meu time eram fraquinhos, e eu tinha uma diferença muito grande de estilo de jogo comparado aos outros, disse o Ronaldinho em 2005 para a revista 442. O pequeno craque estava destinado a brilhar no mundo da bola, e isso não demorou muito. Com 13 anos, ele já estava nas categorias de base do Grêmio, e rapidamente subiu para o profissional. Com 18 anos, ele já estava no elenco principal do tricolor gaúcho, e já era uma promessa. Mas foi com 19 anos, em 1999, que ele fez a alegria da torcida gremista e encantou os amantes de futebol no Brasil. Na final do gauchão, o Grêmio enfrentou o rival internacional, e o Ronaldinho fez o jogo mágico. O tricolor venceu por 1-0, com um baita golaço da R10. Olha o Aguinaldo, que boa jogada para Ronaldinho. Olha o toque, que lance de craque! Capitão Ronaldinho entrou, pode marcar, meteu o gol! Golaço do Ronaldinho! E aí, Ronaldinho? Desequilibra a favor do time tricolor. Só que ele não parou por aí. No segundo tempo, ainda deu um elástico de letra no Dunga, o capitão do Tetra. Olha esse canteio cobrado curto, Ronaldinho. Para Rodrigo, devolução para Ronaldinho. Olha o drible dele! Drible de craque, cruzou! Afasta a zaga, Ronaldinho deu o calcanhar de novo. Tá jogando demais, desequilibrando o progresso. Aos 39 do segundo tempo, ainda meteu um chapéu, no próprio Dunga. Vai passando, 39. 1-0, Grêmio, gol do Ronaldinho. Olha o Ronaldinho. Chapéu em cima do jogador Dunga. Naquela noite, Ronaldinho jogou fácil e conquistou seu primeiro título como profissional. O jovem craque surpreendeu a todos, e um jogo entre Corinthians e Palmeiras também marcou sua carreira. Motivo? Na final do Campeonato Paulista daquele ano, o Edilson resolveu fazer embaixadinhas para provocar o time do Palmeiras. O tempo fechou e o couro comeu. Por conta disso, o jogador corintiano foi cortado da seleção brasileira, e o Ronaldinho Gaúcho foi convocado no lugar dele para disputar a Copa América de 1999. Edilson perdeu a vaga na seleção por causa de um único lance. E o lugar de Edilson na seleção vai ser ocupado por Ronaldo, campeão gaúcho pelo Grêmio. Antes disso, ele já havia sido campeão da Copa do Mundo com a seleção brasileira sub-17, 2 anos antes. Foi um título inédito para a seleção, e eles venceram a equipe de Gana por 2-1 no Mundial do Egito.
e o Ronaldinho marcou um gol na partida. Ele foi eleito também como melhor jogador da final e ganhou uma caixinha de som como prêmio. Na Copa América de 99, o Brasil estreou contra a Venezuela. O R10 entrou em campo no segundo tempo. E em seu primeiro toque na bola, fez um gol mágico e inesquecível. Seu primeiro com a camisa amarela. O Brasil venceu aquela partida por 7-0, chegou à grande final e também se sagrou campeão do torneio. Com um grande desempenho por clube e seleção, o camisa 10 do Grêmio começou a chamar a atenção de clubes europeus, e a relação com o seu time de infância não estava das melhores. A torcida gremista amava o Ronaldinho e pedia para ele ficar. Mas no final, jogador e clube não chegaram a um acordo e o craque foi de graça para o Paris Saint-Germain da França em 2001. No Grêmio, foram 4 anos no profissional. Ronaldinho jogou 111 partidas e marcou 58 gols com a camisa do tricolor. Ele provou que era craque diferenciado em território nacional, e agora tinha que fazer isso jogando na Europa. E o começo nem sempre é fácil, mas Ronaldinho não sentiu a pressão e também brilhou atuando pelo Paris. Fez muitos dribles e jogadas bonitas por lá. O Aloísio Chulapa, que foi companheiro de R10 no Paris, sempre conta uma história especial desse tempo. Teve um jogo em que o PSG estava empatado com o Rennes por 1-1, em janeiro de 2002, e precisava de um gol no fim da partida. Ele falou pra mim, Chula, ele dava uma falta pra mim. Eu cavei a falta, peguei a bola e dei pra ele. Isso no final da partida. Quando eu dei a bola pra ele, ele pegou a bola e fez 1-0. Aí eu disse, é o quê, bruxo, ele? 1-0, pode comemorar. Cara, ele colocou a bola, parecia que colocou com a mão na gaveta. Aquele ano foi um ano mágico para a nação brasileira, ano de Copa do Mundo na Ásia. E o bruxo Ronaldinho foi convocado para disputar o Mundial. Meia atacante, Ronaldinho Gaúcho, Paris Saint-Germain. Aquele time do Brasil era especial. Muitos craques reunidos, muita alegria e confiança no outro. O jeito brasileiro de ser, a magia que contagia. O entrosamento daquela equipe antes das partidas começava com samba. E música era com o Ronaldinho mesmo. Ronaldinho era o camisa 11 e titular como meio ofensivo do time de Felipão. Ele marcou seu primeiro gol no Mundial no jogo contra a China, na fase de grupos. Mas seu grande desempenho naquela Copa foi mesmo na partida contra a Inglaterra, nas quartas de final. Só tinha craque em campo. Do lado inglês, tinha Rio Ferdinand, Ashley Cole, David Beckham, Paul Scholes, Michael Owen, que tinha sido eleito o melhor jogador do mundo no ano anterior. É, time de feras, só que os caras enfrentaram um timaço brasileiro, e com o Ronaldinho um dia inspirado. No jogo, os ingleses abriram o placar com Owen aos 23 do primeiro tempo, e a partida não estava fácil. Até que uma bela jogada do Ronaldinho, no finalzinho do primeiro tempo, o time brasileiro chegou ao empate com o gol do Rivaldo. A bola deu certo, o Ronaldinho Gaúcho, partiu o Rivaldo, ainda ele, fez a pinta, botou na frente, tocou para Rivaldo, perna esquerda, bateu, gol! Brasil! Depois, com 5 minutos da segunda etapa, o bruxo fez mágica e fez um golaço em uma cobrança de falta genial, pegando o goleiro desprevenido. O Brasil tem na área Roque Júnior, Lúcio, Ronaldinho, Gilberto Silva e Rivaldo. Ronaldinho Gaúcho cobrou direto pro gol! Menos de 10 minutos depois, o camisa 11 quase se tornou vilão depois de uma entrada dura no Danny Mills, que lhe rendeu um cartão vermelho direto. Mas no fim, o Brasil ficou com a vitória e a classificação. O compromisso seguinte do Ronaldinho foi na final contra a Alemanha. O Brasil se sagrou pentacampeão mundial para a festa da nação brasileira. Acabou! É penta! É penta!
Depois de levantar a taça, foi sua festa no vestiário e na volta pra casa. Depois da Copa, o Ronaldinho ainda jogou mais uma temporada pelo Paris Saint-Germain e já estava se tornando um dos melhores do mundo. Ele encantou na cidade de Paris, e muitos torcedores até hoje lembram de suas jogadas geniais, como o gol que ele fez contra o Guingamp. Ronaldinho, aceleração de Ronaldinho, Jérôme Leroy, Ronaldinho que vai se passar, ele a eliminé Kwasi, Ronaldinho toujours à entrée da surface, Ronaldinho oh, encore! Beau. Oh, c'est beau! Quel but exceptionnel réussi là! Par le Brésilien champion du monde du Paris Saint-Germain, Ronaldinho. 1-0 pour le PSG, ça n'est pas du talent collectif là, c'est vraiment l'action individuelle dans toute sa splendeur. Apesar do espetáculo que ele fazia dentro de campo, nos bastidores as coisas não eram tão belas assim. Ronaldinho não tinha uma boa relação com o treinador francês, Luiz Fernandes, que cobrava muito o brasileiro para que ele ajudasse o time defensivamente. Quando isso não acontecia, o Fernandes fazia questão de tirar o camisa 10 das partidas, mesmo que ele estivesse jogando bem. Ronaldinho estava insatisfeito, por isso o PSG fez questão de vender o treinador para manter o craque na equipe. Mas não adiantou muito, ele não se sentia valorizado e deu adeus ao PSG, depois de duas grandes temporadas, onde mostrou a magia e o futebol arte brasileiro. Ao todo, foram 77 partidas e 25 gols marcados com a camisa do Paris. Barcelona pagou cerca de 33 milhões de euros para a contratação do seu novo camisa 10. Ronaldinho foi a segunda transferência mais cara daquele ano, e o Barça estava em uma péssima situação financeira, e apostaram todas as fichas no jogador brasileiro. Ele era a cereja do bolo daquele projeto. O time catalão estava 5 anos sem conquistar um título, e estava se tornando um time mediano, como o Valencia e Real Betis, mas todos sabiam que o R10 poderia recuperar a hegemonia do time e trazer de volta os tempos de glória para a Catalunha. Na apresentação de Dinho, eram mais de 30 mil pessoas presentes para ver o showman mostrando sua habilidade. Ele se tornou o símbolo da recuperação da grandeza barcelonista. Ele nem falou muito naquela época, apenas disse que era um privilégio atuar pelo time e trabalhar junto com Frank Rijkaard. Ronaldinho falou mesmo dentro de campo. Na verdade, deu show em sua estreia no Camp Nou, contra o Sevilla. Mas antes mesmo daquela partida começar, tinha um problema. O jogo era na quarta, no mesmo dia da apresentação para a seleção brasileira, e o Ronaldinho não ia poder jogar. Então, a diretoria conseguiu convencer a La Liga a mudar o jogo para meia-noite de quarta-feira, só para que o Ronaldinho pudesse jogar. E foi o que aconteceu. Pela primeira vez na história do Campeonato Espanhol, um jogo era iniciado à meia-noite. Eram cerca de 80 mil pessoas no estádio, e diante da torcida do Barça de madrugada, Ronaldinho marcou seu primeiro gol e foi um dos melhores gols de sua carreira. Levou os torcedores à loucura. Salió un palo, salió un crack, salió Ronaldo.
começo de uma nova era em Barcelona, e o protagonista estava fazendo mágica dentro de campo. Futebol arte, dribles objetivos, controle de bola, qualidade nos passes e um verdadeiro espetáculo. Os resultados do time não foram tão bons no primeiro ano, mas melhorou depois que o Rijkaard virou para o camisa 10 e disse: "Ronaldinho, você é isso, você é tudo, vou fazer de você o centro de tudo que fazemos." E deu a ele total liberdade dentro de campo. Assistir o R10 era ver um jogador que fazia tudo naturalmente, como se fosse uma diversão. O melhor de tudo, ele fazia aparecer fácil todos esses lances geniais. Com Ronaldinho, jogador que buscam os futbolistas do Barça sempre para tentar descongestionar todo o jogo de ataque. Insiste Ronaldinho, a ver como sale. Javi González. Puede evitar que ese balón se pierda por la línea lateral, lo evitó. Intenta recorte, se ha ido muy bien de Moratón, llega al área, cayó al suelo, penalti. Penalti que ha señalado el colegiado. Ronaldinho buscaba el recorte sobre Cuartero, el centro al segundo palo. Pudo buscar un remate cómodo. Bueno, ahí con la espalda, ha dejado atrás ese balón Ronaldinho, la ovación por parte del público. Toca de cabeza para llegada de Ronaldinho, Ronaldinho sombrero, uno más, sigue Ronaldinho. Es brillante, es brillante. Chaga en el despeje, la llegada de David, Ronaldinho dentro del área y gol del Barça. Qué bien controló el balón Ronaldinho y ahí ha estado la diferencia. Depois disso, o Barcelona ficou 18 jogos sem perder. Ronaldinho iluminou o time de uma forma inimaginável. Sua magia dentro de campo, junto com a alegria nos bastidores, trouxe luz e o prestígio de volta à Catalunha. De fato, tudo mudou por lá. Foram 45 jogos, 26 gols e 16 assistências. Colocou o time na segunda posição do Campeonato Espanhol, mas eles não ganharam nenhum título. Em 2004, Ronaldinho ficou à frente do francês Thierry Henry e do ucraniano Andrei Shevchenko na disputa do prêmio de melhor jogador do mundo. R10 foi eleito jogador do ano pela FIFA. Já a bola de ouro, que levou foi o Shevchenko. A temporada 2004-2005 foi uma das melhores da carreira do Ronaldinho. Além de muitas jogadas mágicas, ele fez a diferença em algumas partidas importantes, tendo um grande impacto coletivo com muitas participações em gols. No retorno do time à Champions League, graças às grandes performances de Ronaldinho na temporada anterior, o Barcelona teve um grande jogo na fase de grupos contra o Milan, no Camp Nou. O R10 fez um dos gols mais bonitos e importantes da carreira para desempatar o jogo que estava em 1-1. Nas oitavas contra o Chelsea, o Barcelona acabou sendo eliminado, mas o que entrou para a história foi o gol que o Ronaldinho fez, onde simplesmente sambou na frente do Ricardo Carvalho e chutou de bico. Foi nessa temporada que o Lionel Messi subiu para o profissional, e o Ronaldinho foi como um irmão mais velho para ele. Ensinou muitas coisas, o acolheu no vestiário e o deixou ficar próximo dos jogadores lendários do plantel, algo que não era muito comum para alguém que tinha acabado de subir para a equipe de cima. Dentro de campo, o argentino ainda marcou seu primeiro gol como assistência do bruxo. Pelo Campeonato Espanhol, o Barça sobrou e encantou a todos. Foi campeão da competição depois de 6 anos, graças ao Ronaldinho, que tirou o clube da escuridão. Ali, todos sabiam que o Barcelona estava de volta e o R10 ainda ia surpreender muito no mundo da bola. Tudo estava às mil maravilhas no clube, e na seleção brasileira não era diferente. No final daquela temporada, ainda tivemos a Copa das Confederações, de 2005, e o Ronaldinho era o principal jogador do torneio. O time brasileiro tinha grandes craques, do gol ao ataque, como um quadrado mágico, formado por Ronaldinho, Robinho, Adriano e Kaká. O bruxo foi o capitão e liderou o time no torneio. O Brasil fez grandes jogos naquela Copa das Confederações, e ainda saiu com o título da competição em cima da Argentina, vencendo por 4-1, em um jogaço. Graças àquela temporada, Ronaldinho foi novamente eleito como o melhor jogador do mundo pela FIFA em 2005, e dessa vez também levou a bola de ouro pela France Football. Quando foi mostrar o prêmio para a torcida do Barcelona, houve uma participação especial da mãe, Dona Miguelina. Preciado trofeo que simboliza nada mais e nada menos que Ronaldinho é o melhor jogador del mundo. Qué bonito. Qué bonito verlo, madre, de aclarar el don de oro a su hijo. Ahí está Ronaldinho ofreciendo a todo el Camp Nou y a sus compañeros el gesto, un beso de madre a hijo, de hijo a madre, el saludo de Ronaldinho y
Ronaldinho jogou 45 partidas, marcou 28 gols e deu 24 assistências. De volta ao Barcelona na temporada 2005-2006, as expectativas em cima do bruxo seguem enormes, já que ele estava jogando muito e não foi nada diferente. Grandes jogadas, dribles e gols continuaram no seu repertório. Uma das partidas mais inesquecíveis naquela temporada aconteceu no jogo contra o Real Madrid, dentro do Santiago Bernabéu. Os galácticos de Ronaldo Fenômeno, Zidane, Beckham, Roberto Carlos e companhia sofreram com o futebol arte de Ronaldinho. O camisa 10 do Barcelona destruiu naquele jogo, marcou 2 gols e foi aplaudido de pé pela torcida rival. 3 against 3. Ronaldinho. Got Sergio Ramos against 3 against 2. Ronaldinho into the area. Ronaldinho! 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 What a goal! That is magnificent! That is why he has got the golden boot. And I tell you what, there are even Madrid fans applauding. That is absolutely magnificent. And yes, there's a great player, he's not as quick. Speaking of pace though, here's Ronaldinho again. He's already done Ramos once, here he goes, Ronaldinho! Ronaldinho, 3-0! Ronaldinho! My word! Why is he the golden boot we have seen? My goodness me. And I'll tell you, Paul, if people stood up and applauded Ronaldinho last time, I would say probably... Mas ainda faltava um título importante, a Liga dos Campeões. E ela veio na grande final contra o Arsenal, vencida por 2-1. Ali, o Ronaldinho conquistava o segundo título mais importante de sua carreira. Para fechar aquela temporada com chave de ouro, faltava mais um título, o da Copa do Mundo de 2006. A seleção brasileira tinha o melhor time do torneio e o Ronaldinho era o grande nome da Copa. Ele chegava como o melhor do mundo. Todos os treinos da seleção durante aquela preparação eram abertos ao público e à imprensa. Era sempre lotado por lá. O começo foi bom, e a moral do time se elevava ainda mais. Eles passaram por Croácia, Austrália e Japão na fase de grupos. Depois, venceram a Gana nas oitavas de final, mas o problema foi nas quartas contra a França. O melhor do mundo na época não fez uma boa partida, não comandou a seleção brasileira como Zidane fez com a França. A magia não apareceu e ele foi muito cobrado pela mídia e pela torcida brasileira depois da derrota por 1-0. A eliminação doeu bastante. Todos sabiam que o Ronaldinho poderia ter feito mais, e ninguém conseguia explicar como aquele time não foi campeão daquela Copa. Na temporada 2006-2007, o Ronaldinho estava diferente. O rendimento em campo já não era mais o mesmo daquelas temporadas magníficas, e ele começou a sofrer uma certa pressão no Barcelona, mesmo após algumas conquistas importantes como a Champions League. O momento era difícil e a alegria parecia ter ido embora. Com isso, o rendimento do time também deu uma certa caída. Ronaldinho estava irreconhecível dentro de campo, e a mídia começou a persegui-lo durante as noitadas e festas que ia. De fato, R10 nunca escondeu seu lado festeiro de curtição. Isso faz parte da sua essência e lhe dá alegria. Quando ele está feliz, tudo vai bem. Mas quando o resultado dentro das quatro linhas não aparece, a cobrança aumenta e a situação passa a ficar horrível. E foi o que aconteceu, principalmente quando ele teve uma lesão e desfalcou o time na fase de mata-mata da Champions League. Foram 2 temporadas sem ser aquele grande Ronaldinho. Chegou a hora de um novo desafio. Depois de mudar a história do clube e recuperar a hegemonia do time, R10 se despediu do Barcelona para um novo desafio em 2008. Dessa vez na Itália, para vestir a camisa do gigante Milan. O time rossonero era um novo desafio para o craque brasileiro. Dessa vez com a camisa 80, representando seu ano de nascimento. Ronaldinho, com 28 anos, já não tinha a mesma velocidade de antes e passou a jogar mais como armador e criador de jogadas. De vez em quando até surgiam alguns belos lances em linha de fundo, com a assinatura dele. Individualmente, Ronaldinho dava muitos passes incríveis e deixava seus companheiros na cara do gol, na maioria das vezes. Porém, o que mais acontecia naquele tempo eram as canetas. Os italianos iam de perna aberta, e o Ronaldinho não tinha dó, humilhava os caras. Ronaldinho,
1980, ficou apenas duas temporadas no Milan, e conquistou respeito e admiração dos torcedores rossoneros, além de ter sido campeão do campeonato italiano. Mas nesse meio tempo, o craque teve algumas decepções na carreira, como as Olimpíadas de Pequim em 2008 e a não convocação em 2010 para a Copa do Mundo, por opção do técnico Dunga. O bruxo se despediu do Milan e do futebol europeu no fim de 2010, para retornar ao futebol brasileiro em 2011, rumo ao Flamengo. Mas antes de vestir a camisa do time rubro-negro, ele quase voltou a jogar pelo Grêmio, e esteve bem perto de fazer as pazes com o time gaúcho, que até tinha avisado que ia anunciar ele. Os caras colocaram caixas de som no estádio olímpico, e alguns torcedores até ficaram esperando por ele. Mas no fim, Ronaldinho foi para o Flamengo. Foi apresentado no dia 12 de janeiro de 2011 para mais de 20 mil torcedores, e deu início ao bonde do Mengão sem freio. Vamos com tudo, nação rubro-negra, tamo junto, tô fechado com vocês, e agora eu sou o Mengão! O time carioca não vivia uma boa fase, mas a união com Ronaldinho e Flamengo teve seu ponto alto no jogaço contra o Santos na Vila Belmiro. De um lado, Neymar. Do outro, Ronaldinho. Neymar deu show e levitou. Fez um golaço que ganhou o prêmio Puskas daquele ano. Só que o grande protagonista do jogo foi o Ronaldinho, que também deu show. Ele iniciou a virada para o time do Flamengo. Marcou 3 gols e um foi especial. De falta. Williams pro Ronaldinho, Ronaldinho protegeu, driblou, levou, caiu, a boca fez a falta do Ronaldinho. De tirar o fôlego, atenção, Ronaldinho bateu, gol! A partida terminou em 5-4 para o Mengão, e até hoje é considerado o melhor jogo da história do futebol brasileiro para muitas pessoas. Só que a história de amor entre Flamengo e Ronaldinho terminou de uma forma desagradável. O rendimento do time caiu e o Fla atrasava salários dos jogadores. Ronaldinho rescindiu seu contrato e deixou o clube com uma certa mágoa. Em 2012, Ronaldinho fechou com o Atlético Mineiro e uma nova era no Galo começou. Mas antes, havia algumas dúvidas se ele ia render por lá, já que no Flamengo, o desempenho dele não estava sendo dos melhores. Agora, ele era o R49 e o maestro do Atlético. No primeiro ano, ele começou mostrando que, no Galo, a coisa ia ser diferente, e a massa o abraçou. Como esqueceu o golaço marcado no clássico contra o Cruzeiro, no Brasileirão. Marcos Rocha, pro Ronaldinho no meio-campo, passou pelo marcador, vai embora o Ronaldinho, Marcos Rocha tá na direita, Ronaldinho entrou na área, levou pro pé direito, buscou o drible no canto! Gol! Ronaldinho! Aos 45 minutos do segundo tempo, Ronaldinho Gaúcho faz um golaço! Naquele ano, Ronaldinho e a família Assis tiveram uma triste notícia. A mãe, Dona Miguelina, descobriu um câncer, e o padrasto do R10 acabou falecendo. E o gaúcho pensou até em parar de jogar para cuidar dela. Mas a torcida atleticana abraçou ele e a mãe. Subiram faixas com frases de apoio para ela na Arena Independência, além de uma do craque beijando ela. Com o apoio da torcida, ele decidiu continuar jogando. E na partida contra o Figueirense, dentro de casa, ele abriu o placar com um golaço e foi às lágrimas. O Atlético já cobrou o escanteio. Ronaldinho levantou para a área por cima! Gol! A emoção do Ronaldinho parece estar chorando o gaúcho. Foi abraçado por todo mundo. As lágrimas do Ronaldinho. O Ronaldinho está com problemas pessoais. A mãe dele, a Dona Miguelina, tem sérios problemas de saúde. Vem se tratando. Talvez por isso a emoção do Ronaldinho. Mandou a bola por cima do Wilson. A bola viajando. Olha só. Ronaldinho com o pé direito. O Galo venceu por 6-0. E o Ronaldinho marcou 3 gols naquela partida. No ano seguinte, em 2013, no Dia das Mães, a Dona Miguelina entrou em campo ao lado do filho na final do Campeonato Mineiro, pelo apoio na fase mais difícil de sua vida. A loucura que a torcida organizada colocou uma faixa muito bonita da mãe do Ronaldinho, e ela vai até agora a esses torcedores para agradecer a homenagem ano passado feita, um momento muito difícil da Dona Miguelina, uma imagem muito bonita do Ronaldinho, de agradecimento, um momento muito difícil da vida dele, e ele chegou a revelar. E depois de ver aquela imagem, ele disse, vou ficar no Atlético. E agora o torcedor grita o nome da Miguelina. Naquele ano, o Atlético Mineiro deu show.
o time voltou à Libertadores depois de 13 anos. E agora, Ronaldinho novamente como R10, deu alegria para o torcedor atleticano durante toda a campanha. Como esqueceu aquele golaço contra o Arsenal de Sarandi na fase de grupos da competição. Olha o Ronaldinho pedindo, já recebeu na área, aí o Gaúcho por cobertura! Que golaço! É de Ronaldinho! Mas o que os atleticanos não esquecem foi o que ele fez contra o São Paulo, pedindo água para o Rogério Ceni e dando uma assistência genial para o Jô. Uma lâmina e acaba cortando a boca do jogador. Olha a bola dentro da área, Ronaldinho Gaúcho, condição legal, cruzamento, Jô é gol! Gol! Percebeu o detalhe ali, ele estava bebendo uma aguinha com o Rogério Ceni, batendo um papo, de repente ele percebeu a inteligência do craque, deu uma sambadinha, câmera Fox, imagem exclusiva. Ronaldinho foi muito esperto, lance legal, pegou a defesa do São Paulo dando bobeira e deixou o jogo numa ótima situação para fazer o gol, e vem o Atlético. O título veio nos pênaltis, na final contra o Olímpia. O primeiro título da Libertadores na história do Galo. Abre o olho, partiu o Guilherme, bateu pra no final de 2014, R10 se despediu do Galo como ídolo. Para muitos, o maior jogador da história do time. Em 2015, ele teve uma curta passagem pelo Querétaro do México e pelo Fluminense, até que no dia 17 de janeiro de 2018, aos 37 anos, ele anunciou sua aposentadoria dos gramados e pendurou as chuteiras. O mundo do futebol dava adeus a um dos maiores jogadores da história. Um cara que jogava fácil, com alegria. Era um verdadeiro artista em todas as partidas. O poeta maranhense Ferreira Goulart dizia: a arte existe porque a vida não basta. E Ronaldinho, como todo bom artista, trazia felicidade, sorriso no rosto e uma explosão de sentimento nos fãs de futebol. Dentro e fora de campo, Ronaldinho era alegria. Como esquecer das entrevistas descontraídas do bruxo? Uma vez, uma foto dele na piscina com a mulherada acabou repercutindo na internet. E quando foi perguntado sobre isso, essa foi a resposta dele. Ronaldo, repercutiu muito durante suas férias aquela foto da piscina. Como é que você encara a exposição? Não vou negar que estava bacana a situação. Mas como é que você encara essa exposição da sua vida? Como esquecer da entrevista do Dia das Mulheres? E eu fazer o gol para as mulheres, né? Internacional da Mulher, meia-noite. É verdade, né? Para todas as mulheres. Tá namorando? Hã? Quer namorar comigo? Agora, essa aqui foi épica. Se der vitória, vai ser uma noite, um sábado à noite, do jeito que tem que ser? Para comemorar? Como sempre. Um jogo importante, onde a gente pode estar entre os primeiros colocados. Então, 100% cabeça só para jogar futebol, vim aqui para passar 6 meses e jogar futebol sem pensar em outra coisa. Agora, se tiver essa vitória, se tiver o gol, pelo menos festa no sábado à noite para a torcida tem, né, Ronaldo? Para você também, se quiser. Eu vou trabalhar. Quer me convidar para algum lugar, não é possível.
só pro Independência. Ao todo, Ronaldinho jogou por 9 clubes em sua carreira. Pelo Grêmio, foram 111 partidas e 58 gols marcados. Pelo Paris Saint-Germain, 77 partidas e 25 gols marcados. Pelo Barcelona, 207 partidas e 94 gols marcados. Pelo Milan, 95 partidas e 26 gols. Pelo Flamengo, 72 partidas e 28 gols. No Atlético Mineiro, foram 85 partidas e 27 gols. Pelo Querétaro do México, 29 partidas e 8 gols. Por fim, pelo Fluminense, 9 partidas. Agora, Ronaldinho já está com as chuteiras penduradas. E mesmo aposentado, o craque brasileiro continua dando show para os amantes de futebol, participando de jogos festivos e beneficentes, mostrando que, para um grande craque, jogar bola é como andar de bicicleta. Oh, there it is. There you go. This is what we turned out to see. I think he wins a free kick as well. He's come on at half time for Barcelona. That's unbelievable. What's going on? Lovely from Ronaldinho. Between the legs of Ben Shepherd. I won't let him put that through now. Two nutmegs in 2 seconds. Ronaldinho! Olha o que ele fez, olha o que ele fez! Ronaldinho! A galera veio pra ver você! Hoje, Ronaldinho Gaúcho é conhecido mundo afora. E no começo de tudo, sua família já sabia que ele ia brilhar no futebol. Seu talento era diferente dos demais. E tudo que ele fazia em campo não era novidade para a mãe Dona Miguelina. Ela foi a primeira a levar as canetas e os chapéus do Ronaldo. E sempre se mostrou muito orgulhosa por tudo que viu o filho conquistar. Copa do Mundo, Bola de Ouro, Melhor do Mundo, Libertadores. É, esse guri era mesmo diferente. A mãe de Ronaldinho acompanhou toda a trajetória do filho. Mas em fevereiro de 2021, ela acabou perdendo a vida, aos 71 anos de idade. Dona Miguelina foi descansar, e diversos times brasileiros prestaram homenagem e solidariedade ao Ronaldinho e à família naquele momento difícil. Eu e minha família agradecemos a todos vocês o carinho e apoio que estamos recebendo nesse momento tão difícil. Minha mãe foi inspiração de força e alegria para todos que a conheceram e vai continuar exercendo sua luz em nossas vidas para sempre. Com a garra que ela nos ensinou, vamos continuar nossa caminhada. Obrigado. Disse o Ronaldinho em sua rede social. É, pessoal. Ver Ronaldinho Gaúcho em campo era um verdadeiro privilégio. Nunca mais seremos o showman como ele no futebol. Aquilo que ele fazia era único e especial. Ronaldo de Assis Moreira, mais conhecido como Ronaldinho Gaúcho, foi o sorriso brasileiro que encantou o mundo. O que esse cara fez pelo futebol, jamais veremos novamente. Uma coisa é certa, o pai João Moreira e sua mãe Dona Miguelina, lá de cima, estão muito orgulhosos de tudo que você conquistou e fez para honrá-los. Nós, fãs de futebol, só temos a agradecer por tudo que você fez. Obrigado, Ronaldinho. Obrigado. Eu sou o Gustavo Marques, vou ficando por aqui. Se você gostou, não se esqueça de deixar seu like e de se inscrever no canal. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Buscando a Ronaldinho, que bien se ha ido Ronaldinho por la banda. Atención a Ronaldinho que ataca y está suelto. Ronaldinho, que otra de vaca, se la cambia de pie, se va de todo Ronaldinho. Ronaldinho Gaúcho. Se entra así esa, cae el estadio. Si entra eso, cae el estadio. Impresionante, Michael. El público en pie. Impresionante. Madre, la toca Aranzubía, ¿eh? Sí.